A distribuidora Floresta, exclusiva dos produtos samba, traz uma novidade. Goianinho, um delicioso refrigerante em embalagem econômica. Agora em 3 litros e 300 ml. Na distribuidora Floresta, você encontra Pitu, Beer Night, Skarloff, Contini, Ice, Goianinho Lata, Velho Barreiro, Nautilus, Martini, vodka, conhaque, vinhos, energéticos, água mineral, bombons e muito mais. Tudo no atacado. Para sua comodidade, compre no atacado através do nosso Televendas 3226-2147. Distribuidora Floresta, sempre os melhores produtos.